Opa, beleza, motoveiras, motoveiras da nossa League of Shadows. Sejam bem-vindos, galera, ao nosso GTA do Milão desse domingão, que é Missão Impossível, galera. E, galera, vocês pediram bastante pra fazer uma Missão Impossível passando de jato dentro do túnel do Forte Zancudo. Mas, galera, vamos fazer o seguinte. É muito difícil passar, tá ligado? Olha só, o assassino tá aqui, filho! Ó, que bonito, mano. Para aí, mano. Aí, parou. Vamos lá nele. Não, vamos nele, não. Galera, é o seguinte, mano. Olha, tá vendo aquele ali, galera? Lá na frente, ó, onde vocês estão, onde eu tô mirando, tá vendo? Aquele ali é o túnel. Galera, vocês lembram que eu passei de helicóptero lá, sem bater lugar nenhum? E o que mais foi difícil foi os caminhões, porque passa muito caminhão, entendeu? Então, galera, eu decidi fazer uma parada diferente. Pegar a sugestão de vocês, mas colocar uma adaptação, tá? Que a gente vai fazer o looping naquela ponte do Zancudo. Uma ponte muito pequena, torta, pra piorar a situação. Que a gente, onde eu e o Mets passamos pela Vigota, lá em cima, de moto, entendeu? E é por lá que a gente vai tentar, beleza? Ah, e o Assassin vai dar um alô aí, esqueci dele. Fala aí, Assassin. Fala, galera, tudo beleza? Aqui é o Assassin. E eu já ia falar o Monteiro, porra. É, pois é, caralho, foi mal, mano. Empolguei aqui, galera. O canal do Assassin está na descrição e também, se você quiser não perder nenhum vídeo nosso de GTA, participe do nosso grupo no Facebook, por lá também eu aviso quando eu vou gravar, quando vocês podem participar. E também na descrição tem a playlist com todos os nossos vídeos de GTA, com mais de quê? Mais de quê, Assassin? Mais de 1 milhão de visualizações. É, tem vídeo com mais de 1 milhão e tem vários vídeos chegando a isso, com 700, 800 mil. Preparado, Assassin? Preparado, vamos lá. Então, galera, vamos nessa, o Assassin's vai ficar aí de suporte, porque se eu perder o meu jato, que eu vou pegar agora pra vocês dentro do forte, eu vou roubar lá, e o Assassin's vai me dar um suporte com... ele vai me passar o jato dele, olha lá, que bonitinho. Nossa, eu imaginei ele atirando ali, dando um rolê BL agora. Tem um tirinho rápido. Vamos lá, galera, empinou e voou, mano. Uhul, já tamo aqui, fechou. Tô até vendo você. Au! Meus coques. Nossa, bateu no mesmo lugar de sempre. Não, cara, eu pousei a moto e aí, tipo, eu acho que eu apertei as bolas, tá ligado? Aí ele caiu da moto. Nossa, galera. Depois dessa eu vou ter que pegar colete. Não tem jeito. Oi. Boa. Nossa, eu já levei tiro, galera. Vamos lá. Pegar urgentemente aqui. Esse jatinho aqui já dá. Só que tem sempre gente protegendo ele. Ah, esse aqui não tem não. Então fechou. Partiu, partiu, partiu. Correu, correu. Vai, monta, vai, monta. Correu, levanta o voo, monta. Oh, meu Deus. Levanta o voo. Levanta a pipa do vovô. Dá um sobe mais. Ai, galera, tem um tanque ali, vai. Vambora. Vai. Oh, pega voo, pega voo, pega voo. Pega voo. Oh, o tanque tá vindo ali, mano. Sai, vai, fora, monta, tanque. Tira no tanque, monta. Ai, tô levando tiro. Vambora, galera. Show. Toma cuidado com o jato que vai atrás, hein. Ok, tem um rasante aqui. Já era, galera. Conseguimos passar e não tem nenhum jato me perseguindo. Aí sim, mano. Aí sim. Bom, legal. Consegui escapar. Show. Primeiro passo. Agora, galera, vamos nessa. Eu marquei aqui, ó. Vocês vão ver aqui no mapa. Cadê? Aqui, ó. Aqui é a ponte, galera. Muito difícil. É isso aí. Vamos despistar a polícia. Nós já voltamos. Bom, beleza. A polícia já vazou. Então, galera, tá vendo aquela ponte ali, ó? Aquela ponte bem ali, pois é, aquela ponte ali é tranquila de passar. Ela é baixa, mas não é difícil de passar não. Agora é difícil dar looping nela. Pois é. Mas o outro lá acho que é mais tranquilo. Se eu, galera, se eu morrer umas 2 ou 3 vezes na ponte torta, a gente vai pra essa pontezinha aqui, entendeu? Só toma cuidado com o fim do mundo, monta, que tu chegou perto aí. Nossa senhora, é verdade. Imagina. Vamos lá, galera. Vamos missão possível. Vamos missão possível, o jato desmonta no ar. Vamos lá, galera, tá vendo? Ó, galera, tem uma pontezinha lá na frente. Eu já vou mostrar pra vocês ali, ó. Aquela ponte ali, galera, onde eu tô mirando. Aquela é a ponte torta, mano. E vamos lá. Vai ser foda. Torce por mim aí, Assassin's. Vai, monta. hashtag vai, monta. Hashtag vai, marmota, sem marmotagem. E vai. E o monta tá indo. Acelerou. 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 Deu looping. Deu looping. Ui. Ui. Ai, nossa senhora! Galera, esse negócio de ser torto é muito tenso, porque quando você tá subindo, a aerodinâmica... Ataquei um carro forte, de como novo, assim, velho? Galera, quando faz o looping, o jato ele dá aquela guinada assim, sacou?
E aí fica muito difícil, velho. Assassin, você tem uma rodovia aqui que você consegue parar, velho. É, tô indo aí, então. Então, vamos nessa. A galera, Assassin está chegando ali, ele vai tentar pousar. Vou ficar debaixo da placa, sabe qual é, né? Porque a placa vai... Ela, essa aqui é salva. Né? Então, isso aí. Ixi, ó o Assassin. Bora, você bora. Você vai, já vai pousar já? Nossa, desviei de uma placa agora que... Meu Deus. Que isso, mano. Pousei. Pousou? Aham. Tá fumaçando não, né? Não. Maravilha, mano. Nossa, Assassin. Tá achando que eu sou o quê, pô? É, filho. Assassina, não. Eu achei que você fosse assassinar o jato, né, mano? Nada. Bora, galera. Tô até indo, até indo. Não, vai, pera aí, eu tô vai, aqui, caralho. Ei, ei, ó a ferrua. Calma. Ih, assassino. Calma, só encostou, não tá fumaciando. Para essa bosta. Para essa bosta. Sai do meio. Deixa vai. Eu subir. Vamos lá, galera. Bom, agora o foda é os carrinhos aqui, hein. Não, não. É, realmente o foda é os carrinhos, galera. Vira pra cá, eu vou tirar esse carro daqui. Vira pra cá e levanta o burro. Que virar o quê, rapaz? Me respeita, eu faço o que eu quero aqui, mano. Respeita, monta, mano. Que isso, marmota voadora, galera. Hashtag. Galera, é, mano, marmota voadora. Já vou fazer o loop agora, galera. Olha lá. Olha o loop. Olha o loop. Olha o loop. Vixe, solta o loop. R2. Ei, olha o loop, hein. Não! Uou! Quase, velho! Foi por pouco, que mano! Isso, mano? Galera, foi por pouco, velho! Você soltou o R2 pra ir mais devagar? Soltei, soltei na... Quando eu tava no loopzinho, eu soltei, velho. Quando tava descendo. É, agora sai da minha moto, por favor. Pega a sua, vamos lá, galera. Vamos pegar outro jato. A minha tá dentro do forte. Puta que pariu. Bom, galera, vamos nessa de novo. Tentativa número 3, é isso? 3, foi a terceira, eu acho. Terceira, galera, vamos lá. Agora vai, mano. Certeza. Vamos lá. Lá na frente, galera. Cara, o foda é que ele é muito torto mesmo, galera. Essa merda aqui. Ó. Ok. Ok, fechou. Vamos lá, galera. Agora a gente vai conseguir. Vocês viram que eu quase consegui naquela parada. Joguei um pouquinho na água lá. Mas quase foi, mano. Bora. Jogar mais um pouquinho pra cá. Ok. Galera, vai. Agora. Vai, monta. Vai, monta. Acredito em você, monta. Partiu. Vai, acredita aí. Acredita aí, assassino. Vambora, mano. Vai, cara. Acredita aí. Vai agora. Vai, mano. Nunca. Foi? Foi, velho. Que véio. Isso? Cara, mas não foi um loop 100% completo, não, porque a rabiceira do meu jato, galera, encostou. Na água. Vocês viram que meu jato entrou na água e saiu, velho. Nossa, não. Aí é mais épico ainda. Que é isso? Que é isso, mano? Vamos fazer o seguinte, galera. Agora vamos finalizar o vídeo lá no forte, velho. Aí eu vou tentar roubar um outro... Eu vou tentar terminar o vídeo sem morrer. Pra mim, isso é impossível essa treta, velho. E aí, a gente... tenta roubar outro jato deles, galera. Vamos lá. Vamos lá. Cadê você, Assassin? Dá cobertura aí. Caso... Chegamos. Galera, vou voar bem baixinho. Cadê você? Eu nem tô te vendo. Meu Deus. Eu vou injetar antes de qualquer coisa, atire em mim, galera. Te achei, te achei. Ok. Nossa, que épico! Pula. Vamos lá, galera. Nossa, vai. Boa. Ó, galera. Consegui também. Ó, galera, tem que... Eu não posso morrer, hein? Eu tenho que pegar um jato. Como é que você tá aí? Já tô em frente a outro jato. Vai, mata o jato, tá perto de mim. Vamos. Ó, galera, aqui. Eu tô do lado da tua moto. Show. Mano. Aí, galera, ali tem um jato, ó. Tem outro jato aqui na minha frente. Aqui tem um jato. Ah, aqui já tem, velho. Vou pegar esse do lado da minha moto mesmo. Ah, você pegou esse, sem vergonha. Eu te avisei que eu tava pegando esse. Ai, caceta. Não, mas eu não lembro. Não, assassinos. Tinha um na frente, Eu ia conseguir, galera, eu ia pousar certinho. Por que você pousou aqui? Não entendi. Eu te avisei que eu pousei ali. É, cara, tanta coisa na cabeça que eu nem tava te ouvindo. Por que você pousou aqui, velho? Ah, foi onde o paraquedas me levou. Não, por que? Você não tava dentro de um jato? Sim, você não pediu pra ir não, também? Não, pedi pra você me dar cobertura com o seu jato pra matar os outros jatos. Foi isso que eu pedi, velho. Hashtag... Vamos lá, tenta de novo. Tenta de novo, caceta. Vai tomar no cu. Galera. Ó, é isso aqui que o assassino era pra ter feito, ó. Ó, dado uma força. E não, ó, tá feito.
Ai, cachorro, galera. Hashtag novamente é tudo culpa do Assassins, galera. É tudo culpa do Assassins, é. Bom, galera, é isso aí. Esse foi o nosso Missão Impossível, tá beleza? Espero que vocês tenham gostado. A gente conseguiu dar um looping de, tipo, numa parada torta, tá? Eita, nós. Tava muito torto. Caramba, vocês estão fazendo destruição da hora aí, velho. Só agora deixa eu matar isso aqui. Boa, eu matei. Eu tô seguindo aqui, pô. Eu destruí, caralho. Eu tô indo atrás do jato. Do jato? Qual jato? Tem outro jato aqui. Ah, tá. Entendi, mano. Entendi. Entendeu. Entendi, mano. Cara, caralho, por isso. Não dá. Mas é isso aí, galera. Vou finalizar, valeu. Muito obrigado, galera. Você que assistiu o vídeo até aqui, já deixou o like favorito pra ajudar na divulgação e na avaliação. Espero que vocês tenham gostado dessa manobra diferente e épica também. Porque, cara, tentem aí, velho. Vocês podem achar que pode ser fácil, mas acreditem, galera. Não, essa daí é foda mesmo. É foda, galera. Complicado. É torto, mano. O negócio é torto. Tá parecendo aquele negocinho torto que nós temos, tá ligado? É tenso. Valeu, galera! Um grande abraço, Assassins. Obrigado aí. Hashtag é tudo culpa da Assassins, velho. É tudo culpa da Assassins. Galera, eu ia terminar de uma maneira épica. Olha, eu ia pousar de paraquedas em cima de um jato, roubar ele e ainda curtir com a polícia, tá ligado? Ia ser lindo demais. Mas é isso aí, galera. Assassins, manda um abraço pra galera aí. É isso aí, galera. Um abraço aí do Assassin. Valeu, Monta, por estar participando aí de mais uma Missão Impossível. Né? É a terceira que eu participo? Eu acho que é. Acho que é, enfim. E, pessoal, se vocês querem jogar junto com a gente, não esquece aí de mandar o... Convite não, o pedido. Eu ia falar convite. É. Eu tenho um vício em falar convite. Aí é a mesma coisa. É. Nesse caso é a mesma coisa. Manda lá o pedido pro grupo do Facebook, que ou eu, ou o Monta, ou algum dos ADMs do grupo, a gente aceita vocês, beleza? E também o link do comando vai estar na descrição pra jogar junto com a gente e como entrar no comando, o vídeo que o Monta explicou também. Exatamente, beleza? Então, tá, Assassins deu o recado. Um grande abraço, galera. Fica na paz. Fala de mim pros seus amigos, por quê? I'm fucking Batman. E fala de nós, por quê? We are League of Shadows. E fala do Assassins, por quê? Porque é tudo culpa minha. É, esse cara parece... Não, filho, quando ele quer ser marmota, ele ganha de mim, mano. Valeu, galera. Forte abraço e... Boa, mano. Ah, eu sou o Dexter, galera. Tô levando o corpo morto no meio do mar e vou jogar o corpo deles no mar. É nóis. Ixi. Hashtag monta Dexter. Yeah, bitch. Marmota voadora, hashtag.